Olá, família! Graça e paz, povo amado de Deus, graça eterna, sejam todos bem-vindos a mais uma reflexão da Palavra do Pai. Obrigado vocês que já estão aí nos comentários, obrigado pela audiência de sempre. Não se esqueçam, deixa teu like e compartilhe essa mensagem. Faça seus comentários, fique à vontade, tá bom? Seja mais uma vez, né? Bem-vindo à reunião virtual. Não deixa de não ser uma reunião em graça. É uma reunião virtual onde tratamos das coisas concernentes ao Pai, onde tratamos do Evangelho, das notícias boas, maravilhosas que abriu os nossos olhos. Queridos, esse é o tema que nós vamos desfrutar, tá bom? As marcas de Cristo, trazendo as marcas de Cristo. Trazer a marca de Cristo ou as marcas de Cristo é uma expressão que o apóstolo Paulo falou na carta aos Gálatas. Por favor, me acompanhe. Gálatas capítulo 6, versículo 17. Paulo disse assim: desde agora, ninguém me perturbe ou ninguém me inquiete, porque trago no meu corpo as marcas do Senhor Jesus. Olha que frase Paulo usa. Desde agora, ninguém me perturbe, ninguém me inquiete, porque eu trago no meu corpo as marcas de Jesus, trazendo as marcas de Cristo. Será que nós, assim como Paulo usou essa expressão, será que nós temos trazido? Será que nós temos as marcas de Cristo na nossa vida? Isso é interessante. Irmão Elcio, o que seria trazer as marcas de Cristo? Desenrola esse manto aí, irmão Elcio. O que seria, irmão Elcio, trazer as marcas de Cristo? Primeiro nós vamos entender a concepção do autor. Nós vamos entender a fala de Paulo dentro de um contexto geral, não apenas nesta carta. E aí depois a gente trata com argumentos concernente à nossa vida, tá bom? Então, Paulo falou assim, Gálatas 6, 17: desde agora, ninguém me inquiete, porque eu trago no meu corpo as marcas de Cristo. Então Paulo estava trazendo no seu próprio corpo as marcas de Cristo. E quais as características de Paulo? Ou quais eram os atos, as atitudes que Paulo tinha? Como era a vida de Paulo para que Paulo, com muita ousadia, ele viesse a declarar isso, que ele trazia no seu corpo as marcas de Cristo. Olha lá, aqui mesmo no versículo 14, diz assim, Gálatas 6,14. Olha o que disse Paulo: mas longe esteja de mim gloriar-me, a não ser na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual o mundo está crucificado para mim e eu para o mundo. Olha as características
Quando Paulo fala no versículo 17, ninguém me inquiete, ninguém me perturbe, porque eu trago no meu corpo as marcas de Cristo. Quais marcas, Paulo? 14. Longe esteja gloriar-me, a não ser na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, pela qual o mundo está crucificado para mim e eu estou crucificado para o mundo. Viu aí? Características da marca de Cristo na vida de Paulo? Eu estou crucificado para o mundo e o mundo também está crucificado para mim. Eu não vivo, em outras palavras, Paulo estava dizendo, eu não vivo segundo o curso deste mundo. Pois o mesmo Paulo falou aos Romanos 12, versículo 1 em diante, Paulo disse, rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresentei os vossos corpos, ó, as marcas de Cristo no meu corpo. Ninguém me inquiete, porque eu trago no meu corpo as marcas de Cristo. Aí ele diz aos Romanos, aconselhando a igreja, rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresentei os vossos corpos como sacrifício vivo, santo e agradável ao Senhor. Este é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo. Ó, eu estou crucificado para o mundo e o mundo está crucificado para mim. E não vos conformeis com este mundo. Para quê, Paulo? Para que tenhais a mente renovada e assim você vai experimentar a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Isso são características de filhos de Deus que, eu vou usar essa expressão, carregam também as marcas de Cristo na sua caminhada de fé. Outra frase, que Paulo usou também, está aqui em Gálatas também, capítulo 2, quando ele diz assim, no versículo 21, Gálatas 2, 21, não aniquilo a graça de Deus, eu não anulo a graça de Deus, eu não desprezo a graça de Deus, eu não abro mão da graça de Deus, eu não ultrajo a graça de Deus, porque se a justiça procede da lei, segue-se então que Cristo morreu em vão. Mais uma vez, Paulo, em sua defesa, ninguém me inquiete, porque eu trago no meu corpo as marcas de Cristo. E uma das características de quem trazia a marca de Cristo era não anular a graça de Deus, não desprezar da graça de Deus. Será que essas características nos acompanham? Então, Paulo, ele tinha credibilidade. Paulo, ele tinha moral para falar isso. No versículo 20 também, Gálatas 2:20, Paulo diz assim: já estou crucificado com Cristo e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. Agora a vida que eu vivo na carne, eu vivo na fé, pela vida do Filho de Deus, o qual me amou e se entregou a si mesmo por mim. Mais uma vez, Paulo não anulava a graça de Deus, ele estava crucificado com Cristo e a vida que ele vivia enquanto terrena, biologicamente falando, ele vivia por fé no Filho de Deus. Então Paulo carregava as marcas de Cristo na sua vida. Então, abençoados, quando nós recebemos o Evangelho com nosso entendimento, quando nós recebemos o Evangelho, não da boca para fora, não como mais um segmento de fé, mas como a palavra que é viva, que é eficaz, que é mais cortante do que a espada de dois gumes, esta palavra que é digna de toda aceitação, que opera na vida do Filho de Deus, aquele que crê, você está carregando, simbolicamente falando, as marcas de Cristo na sua vida, assim como Paulo usou dessa expressão que ele carregava as marcas de Cristo na sua vida. E uma vez que você carrega essas características, uma vez que você anda em conformidade com as obras preparadas de antemão,
Ninguém vai te inquietar, te perturbar, porque você está firmado, alicerçado na fé. Amém? Desculpe. Olha outro texto também interessante, quando Paulo, em todo o seu contexto, ele dizia que ele carregava no seu corpo as marcas de Cristo. Em Filipenses, no capítulo... Filipenses, no capítulo 3, olha lá, Filipenses capítulo 3, no versículo 3, versículo 4 em diante, olha o que Paulo disse, Filipenses 3, 4 em diante. Ainda que eu também podia me gloriar na carne, se algum outro pode se gloriar, confiar na carne, ainda mais eu, circuncidado ao oitavo dia da linhagem da tribo de Benjamim, da linhagem de Israel, da tribo de Benjamim, hebreu de hebreu, segundo a lei fariseu, 6, segundo zelo, perseguidor da igreja, segundo a justiça que há na lei irrepreensível, 7, mas o que para mim era ganho, era lucro, reportei como perda por Cristo. Na verdade, tenho também por perda todas estas coisas, pela excelência do conhecimento de Cristo, meu Senhor, pelo qual sofri, porque abrir mão é sinônimo de sofrimento. Você abrir mão de algo, você vai sentir falta, não é isso? Pelo qual sofri a perda de todas as coisas. Todavia, entretanto, considero como esterco, para que eu possa ganhar a Cristo. Mais uma vez, Paulo carregando no seu corpo as marcas de Cristo, abrindo mão da sua religiosidade, do farisaísmo, do legalismo, abrindo mão dos seus diplomas, dos seus doutorados. Mais uma vez, Paulo abrindo mão do seu currículo religioso. Mais uma vez, Paulo abrindo mão dos seus tutores, dos seus líderes, dos seus mestres, por amor a Cristo, levantando a bandeira do Evangelho para dizer: eu trago no meu corpo as marcas de Cristo. Amém, abençoado? Então são características de quem está andando em conformidade com o Evangelho e carregando em seu corpo, ou na sua mente hoje, né? Através desse entendimento, esmurrando a sua natureza e manifestando a graça de Deus para os demais e tendo um padrão de vida honroso, verdadeiramente como alguém que olha para Cristo, ou vê em Cristo, ou vê nos irmãos lá do primeiro século, um comportamento santo e digno de filhos de Deus. Agora, sabe qual é o problema, amado? Vocês aí nos comentários, muito obrigado aí pelo carinho de todos, forte abraço a todos vocês aí nos comentários. Deixa teu like. Eu não vou orar por quem? Porque não tá dando like. Eu não vou profetizar. Então, meus amados, o problema é que hoje muitas pessoas, ao receberem esta palavra, receber esse entendimento, têm feito pouco caso. Olha aí, tá vendo aí? O irmão Geraldo tá vigiando, já deixou like, mas tem gente aí que tá disperso. Então, abençoados, tem pessoas que não atentam para isso. Ah, que bom que hoje eu tô livre, que bom que, graças a Deus, eu tô livre do sistema religioso. Às vezes eu recebo aqui algumas mensagens no WhatsApp, eu confesso para os amados que, embora eu me regozije, porque eu sei que, eu me alegro, porque eu sei que são pessoas que de fato saíram do sistema religioso, mas eu, por outro lado, eu fico um pouco triste, porque assim,
Queridos, Deus não apenas te tirou de um sistema religioso enganador. Você está anulando a graça de Deus? Por quê? Lembra daquele caso dos 10 leprosos que foi curado? Só um voltou para agradecer. Me parece que em graça é mais ou menos assim. 10 são curados da lepra do engano. Desses 10, um volta para agradecer. Lembrando que o leproso que foi curado voltou para agradecer a Cristo, tá? Então, quando eu digo volta para agradecer, quando eu uso essa força de expressão, eu não estou dizendo que você tem que voltar para agradecer quem está pregando, por exemplo. Não, irmão, mas eu já te agradeci porque você prega. Eu agradeci o irmão Geraldo, os irmãos que pregam aí. Não, não é nesse sentido. Voltar para agradecer é no sentido de manter firme uma confissão de fé e uma vida dentro de um padrão santo, separado, de alguém que Deus abriu os olhos no sistema e manifestou a verdade da graça. Voltar para agradecer, que eu estou usando a analogia ali dos 10 leprosos, que um voltou para agradecer, é continuar temendo e honrando a Deus muito mais agora, por meio do conhecimento. Porque na lei, não que nós estivéssemos na lei, nós nunca estivemos debaixo da lei, até porque a lei era para os judeus. Mas nós estávamos no sistema religioso praticando obras de característica judaica da lei de Moisés, embora as mesmas não vigorassem mais. Mas no sistema religioso legalista, onde a lei de Moisés era pregada, onde tinha véu, nós tínhamos, né, ou muitos tinham, uma vida dentro de um padrão, mesmo dentro da ignorância, mas uma vida, sabe, de dedicação, de temor de Deus. Claro, com todo aquele engano que a gente sabe que sempre teve. Mas até hoje existem pessoas no sistema religioso que Deus permite que estão lá com medo disso, com medo daquilo. Outros por amor a Deus, temente a Deus, mas, como disse Paulo, tem zelo de Deus, mas sem conhecimento, sem entendimento. Cada um com as suas razões. Mas se dominam, ah, freiam, segura a onda. Agora, existem pessoas que recebem a palavra da graça de Deus, não voltam para agradecer. Ah, Jesus me libertou, beleza, agora é a minha vida, eu faço da minha vida o que eu quero. Queridos, nós estamos isentos de gurus religiosos, nós estamos isentos de templos religiosos, onde é praticado cerimônias, sacrifícios. Nós estamos isentos de cabresto do homem, pode isso, não pode aquilo, vai, não vai, veste, não veste, come, não come, casa, não casa, compra, não compra. Nós estamos isentos disso. Mas nós não estamos isentos de um comportamento e de uma vida de temor e de obediência ao Pai do nosso espírito, não, gente. Eu não anulo a graça de Deus. Eu preciso carregar no meu corpo, ou na minha mente, na minha vida, as marcas de Cristo. Ou seja, viver uma vida dentro de um padrão digno de filho de Deus. Não porque eu tenho medo de perder a salvação, ou porque eu vou fazer isso para adquirir a salvação. Não, porque eu sou um salvo, porque você é um salvo, porque eu sou abençoado, porque você é um abençoado, porque nós somos santos, separados, escolhidos, chamados para andar nas obras preparadas de antemão. Temos carregado a marca de Cristo? Trazendo na nossa vida a marca de Cristo? Efésios, capítulo 5, versículo 1, em diante, disse Paulo, olha que forte, eu sei que tem aqueles que já estão anulando mesmo a graça acabou, a graça não existe,
estão pregando filosofias aí, justamente para não entenderem, não se sujeitarem dentro dessas características que o Evangelho da Graça de Deus apresenta. E aqui é atemporal, independente, isso aqui não está dentro de um contexto escatológico até o ano 70, isso aqui é uma mensagem para o nosso espírito, para a nossa mente, para o nosso entendimento, para o nosso comportamento. Eu sei que alguns, eu já ouvi muito isso, graça não é comportamento, graça é posicionamento. Não existe posicionamento em graça sem um comportamento digno desse posicionamento. Efésios capítulo 5, versículo 1 em diante. Sede, pois, imitadores de Deus como filhos amados. E andai em amor como também Cristo vos amou e se entregou a si mesmo por nós em oferta e sacrifício a Deus em cheiro suave. E aí vai começar o versículo 3 em diante, onde eu volto a repetir que algumas pessoas em graça, ou os chamados gracistas, querem usar da liberdade para dar ocasião à carne. Quero usar da liberdade para andar na licenciosidade, na vaidade. Então não carregam as marcas do Evangelho. Não podem dizer que verdadeiramente estão livres porque se tornaram escravos de suas próprias cobiças e concupições. E no versículo 3 em diante vai dizer... E eu sei que alguns já vão me julgar. Ah, irmão, aí você está conhecendo segundo a carne. O mesmo Paulo que disse a ninguém conheçamos segundo a carne, foi Paulo que falou isso. Então eu estou me utilizando de uma fala do apóstolo da graça, que ministrou aos gentios. Isso aqui não tem nada a ver julgar segundo a carne no que tange à salvação. Até porque julgar segundo a carne, ninguém julgamos segundo a carne. E ainda que tenhamos conhecido Cristo segundo a carne, a ninguém conheçamos segundo a carne. E ainda que tenhamos conhecido Cristo segundo a carne, já não conhecemos deste modo. Paulo se referia ao Cristo Nazareno, o Cristo histórico cumprindo a lei. Paulo disse, já não conhecemos deste modo, mas agora conhecemos a mensagem do que foi crucificado, ressuscitou ao terceiro dia e está glorificado, que é Deus sobre tudo e sobre todos. Não conhecer segundo a carne não tem nada a ver em não julgar segundo a justa justiça da palavra. Versículo 3, Efésios 5, 3. Mas a prostituição e toda a impureza ou avareza nem ainda se nomeia entre vós como convém a santos, nem torpeza, nem pavoice, nem chocarrices, que não convém, mas antes ações de graça. Porque sabeis isto, que nenhum fornicário ou impuro ou avarento, o qual é idólatra, tem a herança do reino de Cristo e de Deus. Versículo 6. Ninguém vos engane com palavras persuasivas, porque sobre estas coisas vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência. Portanto, não sejais seus participantes, os seus companheiros, porque no outro tempo, 8, Efésios 5, 8, porque no outro tempo eres trevas, e nós éramos trevas, andava na treva, na ignorância. Porque no outro tempo eres trevas, mas agora sou luz no Senhor, estamos em graça, olhos iluminados, sem véu. Andai como filhos da luz. Como é que o filho da luz deve andar? Trazendo as marcas de Cristo, característica daquele que deu um exemplo e chamou o seu povo a ser santo. Disse Pedro, como ele é santo. Versículo 9. Porque o fruto do Espírito está em toda bondade, justiça e verdade. 10. Aprovando o que é agradável ao Senhor. 11. E não comuniqueis com as obras infrutíferas das trevas, mas condenai-as. Porque o que eles fazem em oculto, até dizê-lo, é torpe. Mas todas essas coisas se manifestam sendo condenada pela luz, porque a luz tudo manifesta. Todas essas coisas se manifestam sendo condenada pela luz. Então o Evangelho é luz e o Evangelho condena essas práticas. Ah, irmão, eu sei, você está me olhando segundo a carne. O Evangelho é luz e o Evangelho condena essas práticas. Eu não estou aqui para falar de mim, estou aqui para falar do Evangelho. O Evangelho condena tais práticas. Então eu preciso reduzir o meu corpo à servidão para manifestar a glória de Cristo na minha vida?
trazendo as marcas dele. Quem está entendendo? Quem concorda, irmão? Porque senão, irmão, nós vamos entrar numa zona de banalização. O conhecimento da graça está se tornando algo banal na vida de muitas pessoas. Se você for analisar há 2, 3 anos atrás, quando as pessoas começaram a receber a palavra da graça e deixaram o sistema, era outra coisa, era outra história. Amor, brilho nos olhos, satisfação, graça de Deus. Uma conduta dentro de um padrão, mediante a revelação do Evangelho. Hoje está de fazer vergonha. Hoje tem muito crítico falando do sistema religioso legalista doutrinário. Mas eu tenho sentido muita falta, ou eu não tenho visto, pessoas que têm tido a vida transformadas por esse evangelho, para com a sua vida manifestar a essência desta graça. Então tem muito, ó, muita balela. Na lei era o seguinte: a letra mata, o espírito vivifica. Na graça é o seguinte: a ciência incha, o amor edifica. Pegou aí? Até rimou. Pegou aí? Na lei, no sistema religioso, na religiosidade. Na lei era o seguinte: a letra mata, o espírito vivifica. Na graça é o seguinte: a ciência incha, o amor edifica. Então, assim como na lei ou no sistema religioso a letra estava nos matando, tem muita gente se sufocando na graça por causa da ciência. Ah, eu conheço esse tema, eu já vi o irmão André pregando. Ah, esse tema aí, o tema do dízimo? Ah, meu irmão, o tema do dízimo, o Geraldo Moraes pregou aí, tem mais de 1 milhão, acho que 200 mil visualizações com isso. A escatologia consumada? Ah, já sei, já vi o irmão Erivelto, o Cristiano França falando. Ah, irmão, já domino tudo isso aí. Ah, irmão Elcio, você prega muito sobre a questão do diabo. Aprendi, irmão Elcio. Eu sei que o diabo não existe. Eu tô agora um expert. Só ciência? Tá inchado, viu, irmão? Aí sai catando um assunto de um aqui, um tema de outro ali, uma fala isolada de outro ali, e vai criando nas suas mentes carnais. Não estou falando para você, a carapuça não está servindo para você. Tá bom, meus irmãos? Estou falando de um modo geral aqui, para as pessoas que estão conhecendo o evangelho, tá? Eu não estou falando para esse público aqui fiel, que eu acredito que tem um... Porque senão não estaria nem aqui me ouvindo, que eu sou insuportável. Às vezes nem eu suporto a mim mesmo. Mas eu acredito que vocês que estão me dando audiência aqui é porque vocês também estão pensando desta forma. Mas tem gente que não. Sai catando o tema ali do irmão ali, do outro irmão ali, vai montando na sua própria consciência carnal suas verdades, suas convicções, se enche de altivez e sofisma, depois os mesmos começam a criticar quem continua pregando, com quem aprendeu, de quem ouviu. Sob a justificativa, não, todos serão ensinados por Deus, eu não aprendo nada de homem, mas está nos bastidores, aprendendo com os homens que estão sendo instruídos. Porque nós aprendemos é de Deus, irmão, mas Deus usa homens, tá? Pessoas, tá bom? Então sem essa vaidade, sem essa de vaidade. Então, meus amados, eu quero deixar essa reflexão para vocês aqui, tá? Não vou me estender hoje, não. Que vocês estejam crescendo nesse entendimento, trazendo em seus corpos a marca de Cristo, é isso. Ninguém é perfeito, né, abençoado, no que tange a nossa humanidade. Somos cheios de falhas, erramos. Mas tem que haver em nós uma disciplina, não aplicada por um pastor, por um líder, e nem o próprio Deus. Ou você vai esperar o próprio Deus te disciplinar? E a tua consciência? É a tua própria consciência que vai te conduzir. Porque se a tua consciência não te conduz, uma vez que você sabe o que é certo, o que é errado, discerne muito bem, aí você vai ter que esperar o próprio Deus estar te disciplinando, te ensinando
Por meio de circunstâncias que porventura vem acontecer para que você se posicione? Eu estava hoje aqui pensando... Foi hoje, meu pai? Foi hoje. Eu estava pensando, foi durante esses dias aqui, eu estava pensando. Eu fui de um sistema religioso evangélico que eles pregavam meias verdades da graça. Pregava muita coisa em linha com a graça, mas era aquela graça fermentada. Mas eles tinham conhecimento. O problema é que tinha muitas coisas que eles não ensinavam. Então eles sabiam acerca da Páscoa, que não é Santa Ceia, mas eles davam a chamada Santa Ceia para prender as pessoas pelo menos uma vez no mês. Eles sabiam acerca do dízimo quando era confrontado, mas pediu o dízimo porque era que bancava o sistema. Então tinha outras coisas, cheio de fermento, língua labachura, essas coisas. Mas no fundo, nos bastidores, eu sempre percebia, porque eu sempre fui muito curioso, e eu ia, né, cavando ali e tal, eu sempre percebia entre linhas nas nossas conversas, fora da igreja, do ministério, que eles tinham um conhecimento, mas eles não apresentavam esse conhecimento para não libertar o povo, para sempre manter o povo ali, preso ali, às migalhas. Passou-se o tempo, houve uma rachadinha nesse ministério, o casal se separou de pastores, tá, sabe? Vaidade, legalismo, aí voltou a batizar nas águas que não batizava, voltou a fazer jejum que não fazia, sabe? É aquela coisa de predestinação estranha que predestinou, mas você pode perder a salvação. E hoje eles vivem, cada um, o seu mundinho, e eu estava parando para analisar, sabe o que é isso, irmão? Disciplina do pai. Porque uma coisa é o sistema que está aí, reinando, modo de falar, humanamente falando, esse império das trevas aí que é o sistema religioso, eles estão aí no topo, mas é porque eles fazem aquilo, porque eles aprenderam errado, maliciosamente eles conduzem daquela forma, e Deus permite lá a operação do erro. Mas outra coisa é as pessoas que conhecem o evangelho da graça, mas só para obter vantagens, começa a desviar a conduta, começa a manipular a mente das pessoas, começa a fermentar. Ah, meu irmão, não tem jeito, a consciência arde. Porque papai, ó, eu só vou ler aqui porque eu me lembrei, Hebreus 12, e eu encerro. Papai disciplina, até porque ele ama, né? Aí quer andar no erro, quer andar maliciosamente, já conheceu, mas quer andar no erro maliciosamente, né? Hebreus 12, 6 em diante diz assim: porque o Senhor corrige o que ama e açoita qualquer que recebe por filho. Se suportais a correção, Deus os trata como filho. Porque qual filho há que o pai não corrija? Mas se estáis sem disciplina, da qual todos sois feitos participantes, então não são os filhos, sois então bastardos. Além do que, tivemos nossos pais segundo a carne para nos corrigir, e nós o reverenciávamos. Não nos sujeitaremos muito mais ao pai dos espíritos para vivermos? Porque aquele, na verdade, por um pouco de tempo, aqueles, os nossos pais, por um pouco de tempo, nos corrigia segundo bem lhes parecia. Mas este, Deus, o Pai do Espírito, para o nosso proveito, para sermos participantes da sua santidade. Na verdade, toda correção, a princípio, não parece ser de alegria, senão de tristeza. Mas depois produz um fruto pacífico de justiça nos que são exercitados por elas. Então, meus irmãos, para trazer as marcas de Cristo, é necessário vivermos dentro de uma conduta, de um padrão que glorifique o Pai dos Espíritos. Amém? Ficamos por aqui. Graça e paz. Eu espero em Deus, no Criador, que essa mensagem possa aí te inquietar e surtir um efeito na tua mente, no teu coração, e que você esteja ajustando sua forma de pensar e também de viver, para que sejamos um povo forte em graça verdadeiramente, não da boca para fora, mas um povo que teme ao Senhor, um povo que vive no temor de Deus, um povo cheio de limitações, cheio de fraquezas, mas com espírito, a mente renovada, que se inclina para as coisas
espirituais. Amém? Graça e paz, graça eterna e até o nosso próximo encontro, permitindo o Papai do Céu.